300 metros quadrados que unem gastronomia em um ambiente decorado. Esse restaurante no Rio de Janeiro se destaca quando o assunto é boa comida e bom atendimento. O proprietário, que já teve 6 restaurantes, conta como tudo começou. Eu comecei no meio, né? Começando na área mais simples de um restaurante, que era do meu tio, que foi o criador do sistema. Eu comecei meu primeiro restaurante, eu tive 6 restaurantes, fechei 5 com a opção de vida, porque eu não estava fazendo nada a não ser trabalhar, aí conheci alguém, tive uma família e resolvi nesse negócio que eu fiquei aqui na Vila Atlântica, colocar peixes e crustáceos e uma decoração que eu amo. De acordo com a Sociedade Brasileira de Varejo e Consumo, os consumidores estão dispostos a pagar mais por uma experiência gastronômica. Esse restaurante, além da gastronomia, oferece um passeio por peças centenárias, vindas de todos os cantos do mundo. Temos muitas peças, mas algumas peças realmente muito antigas, como a cadeira que nós temos da Inquisição. Exemplo, nós temos aqui mesas com as hélices do submarino Amazonas e caminhão 23 e vai por aí. Além da decoração única, Marius enumera os diferenciais do restaurante. O atendimento, o serviço e a qualidade dos produtos, especialmente que parte deles são produtos orgânicos e que nós mesmos produzimos esses produtos e que hoje hoje mais do que nunca está no meio como produto excepcional, né? O proprietário, que está sempre em busca de novidades para o seu restaurante, destaca que esse exercício em busca pelo novo fortalece seu trabalho e de sua equipe. Eu acho que é muito interno de cada um, né? No meu caso, eu amo fazer o que eu faço, eu curto, eu vibro. Eu procuro sempre ter novidades. Eu acredito que isso não só me fortalece, como fortalece a empresa e fortalece todos que trabalham nela, que são os funcionários, que são maravilhosos, e o cliente. Para o futuro, o empresário quer continuar investindo no Brasil e prestando um atendimento diferenciado aos clientes. Eu acho que os planos futuros dependem muito da aprovação da Previdência e de outras aprovações, para que haja uma oportunidade de nós continuarmos investindo no Brasil. Não só nós, mas como as empresas que certamente virão ao Brasil numa questão das privatizações, petróleo e muitos outros segmentos. Mas precisamos que isso seja concretizado, que dê condições, que é onde eu acredito e nós todos acreditamos, que a melhoria do Brasil. Eu pretendo, enquanto Deus me der essa oportunidade, não desistir de nada do que eu faço, principalmente das minhas famílias, que são os funcionários, meus filhos e minha esposa.